Sendo Dalguna, este Mundial Rússia 2018 passará à la história, pois desde su comienzo dio mucho de que hablar, y no solo por los goles o los triunfos inesperados de distintas selecciones, sino por los escândalos que algunos candidatos de TV Azteca viveram. Há se pouco mais de uma semana se filtrou o PEC de la comentarista Y candidatora de TV Azteca, Paty López de Lacerda, quem aparece em los protagonistas e quem incendiou as redes Y que dois puesta depois de difundir fotos Y vídeos de ela em situações íntimas. Segundo informação de TV Notas, uma fuente cercana à la televisora assegurou que diadieron com el responsável de la filtração del PEC de Paty López Y se trata de estelar de TV Azteca. Paty sempre ha sido sexy. É o problema es que la televisora não se explica como es que se estão filtrando vídeos Y fotos tem fuertes porque se derram super mal parada a la empresa. La mesma fuente assegurou que encontraram ao culpável Y que Isomar Zeron, quem também participa ao programa Los Comentaristas. Altos mandos organizaram esse dia una junta às 4 horas da tarde, meia-noite em Rússia, Y le hablaron fuertemente para que le diera una explicação, que se sabia de onde saíram, quem deu a conhecer esse material. Até este momento se sabe que o comentarista foi despedido, sin embargo, se espera que la empresa emita comunicado oficial sobre o sucesso. Cris que foi eu e com informação única de TV Notas Animate a comentar. Queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.